I bet you think that's pretty clever, don't you, boy? Flying on your motorcycle, watching all the ground beneath the drum. You kill yourself for recognition, kill yourself to never ever start. You broke another mirror, you're turning into something you passado dois dias desde que a vi. Estava outra vez a discutir com aquele pai. Tentei ignorá-los, mas desta vez não parecia que fossem resolver tudo. As coisas acelaram. Sei que se apoderou de mim. Senti uma vontade enorme de ajudar. Ela fascina. Hoje vi-a várias vezes. Até sonhei com ela. Perturba-me esta minha obsessão por ela, mas eu não consegui evitar. Ela não repara em mim. Também não quero que repare. Posso acabar a magoá-la. Ela não sabe o meu problema. Hoje eu vi-a discutir com o pai pelo telefone. A vida dela não está nada fácil. No outro dia havia a ser repreendida pela chefe da loja onde ela trabalha. Continuo a vê-la e a pensar nela. Sonhei que a tinha só para mim ontem à noite. Tudo piora.
Ela vai embora. Tem as malas à porta. Não posso deixar que isto acabe assim. Should have been so plain. Have no questions, but I should have excuse. I like the reason why I should be so confused. I know how I feel when I'm around you, and I don't know what I feel when I'm around you. If I would tell you how much you mean to me, I think you'd understand it. So I wait until this day comes when you will understand me. But I can't help myself, I can't stop myself, I'm going crazy. I can't stop myself, cannot control myself, I'm going crazy. And I love you, I want you, I wanna talk to you, I wanna be with you. And I love you, I want you, I wanna talk to you, I wanna be with you. Cannot change it, I'm sure not making it one big hell of a fuss. I cannot turn my back, I've got to face the fact, life without you is hazy.